Eu não consegui deixar tão parecido assim, mas vocês sabem que eu tô treinando dia e noite pra cada vez melhorar mais. Mas, bom, primeiramente, meu objetivo não é jamais de crescer em cima disso tudo. É apenas só mais uma fanart que eu faria para qualquer um, independente do que seja e de quem seja. Mas essa foi diferente. Porque um senhorzinho tão fofo que conquistou esse Brasil com sua humildade, pureza e inocência, que até mesmo chegou ao ponto de pessoas, de ser julgado por pessoas que não pode ver alguém feliz que já quer destruir. Então, se esse vídeo chegar a ele, seu Nilson, fiz essa fanart de coração e saiba que o senhor é incrível. Independente de qualquer coisa, o senhor sempre terá amigos.